Mas pelo menos eu, né? Acho que é isso, velho. Obrigado pelo sub, Dantas43, seja bem-vindo, meu mano. Muito obrigado pelo seu apoio, velho. Ó, galera, eu vou contar a jogada pra vocês, ó. Ó, aquele cara vai subir, vai dar a cara bem aqui, ó. Eu vou arrancar a cabeça dele bem aqui, ó. Ó. Vou fingir que eu não vi ele, vai subir. 100 mira. Tem um cara se arrastando aqui em cima, mano. Mata ou não mato, galera, ele? Quem quer que eu mate, digite um. Quer outra? Aposto que vocês nem viram essa cabeça vermelha ali, né? O cara tava só com a cabeça pelada vermelha, velho. Tá só o... Ele pintou o cabelo de vermelho, tá ligado? Que o pessoal pode pensar errado aí, né? Toma essa aí, amigão. O cara morreu, mano. Rajei, ele morreu. Quer outra? Alguém quer outra aí, clã? Galera, nunca me atire quando eu estiver passando com o meu poçante. Esse cara aqui arranhou a pintura do meu carro. E eu me senti triste com essa atitude dele. Vamos ver se ele vai atirar de novo. Nunca mais arranhe meu carro, viu? Nunca mais. Isso é uma falta de respeito aí perante os meus vivos, velho. Esse ali tá pensando que ele tá passeando na casa dele, na rua dele, que ele toma tiro e vai embora, assim, de boa. Eu vou atrás, galera. Liga a sirene aí, galera. Liga a sirene no chat, que eu vou atrás. Parou pra mijar, mano. O cara parou pra mijar ali, clã. Parou pra mijar. Mijou no meu carro ainda. Faltou com respeito perante meu carro, velho. Faltou com respeito perante meu carro. Hoje a mira da Snipe tá calibrada. Ah, daí é o meu trabalhador, galera. Eu atiro só na perna dele, se liga. Desce aí, trabalhador. Desce aí. Só na perna aqui, pra quem não sabe. É um dos meus trabalhadores aí, só que eu mato logo, né? Pra galera falar, ah, não sei o que, blá blá blá. E é isso. Outra dica.
Quando você estiver jogando FPP. Opa, calma aí, carro. Ei, volta aqui. Ei. Ó, abestado, hein. Ô, carro desgraçado, mano. Eu, esse carro aqui tá contra mim, velho. Se você estiver jogando FPP aqui, ó, aparenta. FPP aqui, cadê FPP? Como é que aperta FPP? Aí você quer olhar ao redor, tá ligado? Você aperta Ctrl 2, bota a cabeça pra fora. Ah, o drop caiu não sei aonde. Ctrl 2, cabeça pra fora, tá ligado? Assim. Não lembro mais nem como é que aperta pra sair do TPP, mano. Sabe se eu tô jogando TPP muito? Eita, esse aqui tá pensando que ele tá onde? Ele foi pra um lugar que não tem saída, mano. Sabe quando tu vai correr de alguém e tenta um lugar que não tem saída? Foi esse cara aqui agora. O bicho entrou num lugar que não tem saída, mano. Aí foi só ele aceitar, né? Nunca faço aqui que eu tô fazendo, tá, galera? Parar no meio do nada pra rodar brico. Isso aqui é pra morrer. O que você tá fazendo? Porque eu tô mostrando certo e errado. Meu pai sempre me ensinou isso, minha mãe. Mostrava certo e errado, né? Porque às vezes se mostrar só o errado... O cara vai só no certo. Entendeu? Tática número 2. Se vocês perceberam, não mirei no boneco. Estourei os pneus dele. Fiz ele dar o 360, entrar em choque e tal. Não saber o que fazer, entendeu? Obrigado pelo sub, Ronan. O viado me fez chorar no vídeo do Olhinho da 1050 Ti. Caralho, isso é louco. Olha pelo resub. Já deu, boga? Não, dei não, dei não, dei não, galera. Obrigado pelo sub aí, mano. Esse cara que deu aí, viu? Esse cara aí que deu boga. Não foi eu não, hein, mano. Não dei porra nenhuma, não. Ei, por que tá me atirando aí, mano? Perdeu a ação do perigo, foi? Tu deu a cara mais uma vez, eu arrancar tua cabeça, hein? Falei que ia arrancar a cabeça dele, galera. Falei que hoje a K98 acordou gigante, mano. Daquele tamanho. Hoje ela acordou gigante, ela. Falou, hoje eu vou brilhar. Hoje eu quero brilhar. Quero matar todo mundo. Tem um cara por aqui, mano. Vamos lá. Isso aí tomou. Ele pensava que ele tinha tomado da frente, eu acho, sei lá. Muito bom acompanhar um dos melhores jogadores do competitivo que está sempre ativo nas streams, parabéns por ever. Obrigado, obrigado. Obrigado pelo donate aí, ô Matheus. Fala, é God mesmo, velho. Queira eu chegar perto do nível dele. Agora arranca a cabeça dele, hein? Aqui, ó. Foi não. Meu amigo, eu nunca vi tanto cara na minha vida como eu tô vendo essa partida, velho. Tô até emocionado, velho. Tô até emocionado. Esse é bot, coitado, mano. Esse aí começou a jogar agora, velho. Não gosto nem de matar cara assim, né? Mas tem que matar, né, velho? Tem um cara ali, velho. Bruno correu!
nisso, cara. Obrigado pelo host, Poli. Seja bem-vindo a galera da Poli aí, mano. Cara, esse cara aqui. Caralho, maluco, é brabo! Furou meu pneu. Furou meu pneu e me deixou no meio do nada, rapé! Eu sou um merda! O carro aqui, velho. Rodou, hein? Rodou, rodou! Ah, velho. Vou tomar sanduíche. Esse drop aqui ninguém pegou não, mano. Eu acho que ninguém pegou não, velho. Vale a pena pegar porque meu capo colete tá ralfado. Ninguém pegou, lógico, né? Falei que ninguém pegou. Grosinha, não. Ou não, vou de grosa, não. Vou de grosa, não, galera. Final de partida aqui. Tá dando certo a M4. Ou vou de grosa? Eu vou de grosa mesmo nessa porra que eu vou de grosa. Bora. Bora de grosa nessa porra aqui, vai. Cadê tu, grosa? Ali já, pronto. Vamos grosar geral. Quem quer ser grosado aí no chat? Nem fudendo que esse cara tava deitado aqui, velho. Nem fudendo mesmo. Nem fudendo mesmo. Calma aí, amigo. Já a gente conversa. Aguenta aí. Vai. Vamos manjar, hein. Tá de capa 3, senão já tinha ido pro lobby, tá, galera? Só pra avisar mesmo. Só pra avisar que ele tá de capa 3, senão já teria ido pro lobby já. Famoso. Famoso capa 3 humilde. Salvando os amigão. Mano, o cara é tão cagado que fechou pra ele, velho. O cara tá lá no topo da montanha. Você acha que o maluco é cagado? Caralho.
Dr. Hannibal é meu sub, mano. Aquele pau no cu lá, vai. Porra, ele morreu pra área de jogo, velho, sério? Wait till you see the. No, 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 no. Ai, ai, ai. Mano, não tô acreditando nisso não, velho. Nem fudendo, mano. Ô, oh, nem fudendo, velho. Não, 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 velho. Não, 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 não. Cara, mano. Ó o cara, velho. Ó o cara, mano. Mano, essa partida tem que ir pro YouTube, essa partida, velho.